Tight. Cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed you to. Die <laughs> welcome, você baixou um pouquinho do volume, olha quem veio hoje dar um oi para vocês, vou falar assim, oi amigos, tudo bem com vocês? Dá um oi"? Pensei, oi, pessoal, pleno domingo minha mãe tá aqui fazendo live, vamos estudar inglês, né? Gostoso, <laughs> vamos dar tchau pros amigos agora que a gente tem que trabalhar, né filho? A vida não é só feita de nenéns. Ai, nenéns gostosos que a gente amasse de inteligente. Ele tá tido, hein? Ele tá começando a ter dentinho. Não vai dar pra ver agora. E hoje ele tá todo doloridinho, né, meu amor? É, mãe, aproveita pra machar, mãe. Vai. <laughs> Olha com o papadinho. Dá tchau. Fala assim. Tchau, pessoal. Põe tudo pra vocês. Tá bom? Obrigada, marido. Ai, acende aqui a música, por favor. Eu senti que tava um pouco escuro. Muito obrigada. How are you guys doing? Hello you guys. Welcome to one more live class here with me hoje, domingão. Sim, estamos aqui, meus amores. Em mais uma aula ao vivo. É, hoje uma aula até mais do que especial, vamos combinar, porque quando eu falo sobre aprender inglês, e eu falo muito sobre a jornada, do tempo que leva para a gente aprender. Fizemos até uma live. Aliás, essa semana tivemos duas lives parredonas, quase que polêmicas. A de hoje também um pouquinho, vamos combinar, né? Porque aprender inglês em 15 minutos, pera lá, vocês nem é banho, a gente não em 15. Quem dirá aprender inglês? No, no, na terça-feira a gente fez uma live. Ah, se você não viu, tá salvo aqui no YouTube. Gente, essas lives desse desse evento, do, do principalmente essa, o Esquenta do 15 em 15. Elas vão ficar salvo por mais alguns dias, depois elas saem do ar. Então, se você não viu a primeira live, quando eu falo sobre dá para aprender inglês em um ano, do zero ao fluente em um ano, dá. E é onde muita gente falou assim: Henrique, você é louca, você sempre falou que nossa, aprender inglês é uma jornada. É uma jornada, continua sendo uma jornada. Eu só disse que dá para aprender, não é realista para 99%, mas dá. Se você quer mais detalhes como dá, o que, que você se, se for o seu caso, se você tem horas disponíveis, dedicação, enfim, é uma pessoa disciplinada, corre lá nessa live que eu entrego todo o ouro do que você precisa, inclusive com estudos e tudo mais. Então isso foi na live de terça-feira. Na quinta-feira a gente fez uma live de alapatadinhas do amor, não é? Falando a respeito, vamos dizer assim, da crise do inglês, né? O que, que acontece quando a gente se desmotiva, quando a gente se frustra, a gente sente que aprender inglês não é pra gente. Então, como é que a gente retoma? Por que, que a gente sente esse tipo de coisa quando estamos aprendendo um novo idioma? Então, ah, e para fechar esse ciclo de lives antes do nosso evento, gente, o nosso evento, deixa eu aproveitar para colocar aqui, já vou dar um oizinho aqui pra vocês nos comentários, tá? A uh, erica.social barra 15 em 15, então calma, inscreva-se no desafio inglês. Gente, o 15 em 15 O 15 em 15 começa na quinta-feira. Nós estamos a menos de uma semana do 15 em 15. Uh, Para quem não conhece o 15 em 15, então todas essas lives que a gente tá fazendo é... Para aquecer os motores, para preparar vocês justamente para essa para esse evento que começa na quinta-feira, 15 em 15 corresponde a 15 dias consecutivos de estudo no inglês, mas você vai estudar apenas 15 minutos por dia. E eu vou entregar para você todos os dias né? atividades com base no seu nível, então básico, intermediário, avançado, você não sabe nada, está começando agora você vai estudar e você vai ver depois de 15 dias a diferença que fez para vocês. Eu até coloquei no início da Live aqui os depoimentos gente é muito real, faz uma diferença muito grande principalmente se depois do desafio, se depois dos 15 dias, dos 20 dias como a gente já teve, você mantém essa rotina. No último dia inclusive do desafio, eu vou te ensinar como é que você continua. Eu não quero você dependente de mim não eu quero na verdade que você fique independente que você aprenda. Tá bom, meus amores? Dando um oizinho aqui pra vocês, o Magno tá aqui com a gente, Áureo, Leila, quem mais? Rose, Mônica, Gláucia, Ana Cláudia, Tainá, Paulo Coelho, que legal, gente, Ana Maria. Ô, oh, gente, que bacana, obrigada, viu, pela presença de todos vocês aqui comigo, muito obrigada pelo carinho, pelo tempo de vocês, pela pelo respeito por tudo, gente, de verdade, vocês não sabem como eu fico feliz de saber que vocês gostam do meu trabalho, que vocês vêm aqui para aprender inglês comigo. Bom, falando nisso, então vamos lá. Quem ainda não se inscreveu, então no desafio, corre para se inscrever, tá bom? Começa quinta-feira. Ai, eu não falei, gente, uma coisa importante. Deixa eu compartilhar aqui a telinha. Calma, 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 calma. Aqui. Tchará! Pela primeira vez, a gente vai fazer um mega sorteio de um Kindle. Gente, Kindle, Kindle é um equipamento, é tipo um tabletzinho que você coloca livros lá dentro de digital, né? Então, você é um, para quem nunca ouviu falar, não sabe o que é um Kindle, essa aqui é uma fotinha, dá para você ter uma boa noção. Então, de repente você é uma pessoa que gosta de ler, inclusive, o objetivo de presentear um Kindle para os finalistas do desafio, né, entre os, de, os finalistas do desafio, é justamente ajudar ainda mais nessa causa pela educação, para você ter como suporte, como base o estudo. Então, por isso o sorteio de um Kindle e não só isso, um ano de assinatura de Kindle Unlimited para você não ficar, meu Deus, o que, que eu vou ler? Não, você vai ter lá os títulos que você quiser à sua disposição e de preferência em inglês, né? Infelizmente eu não vou poder escolher por você. <laughs> Se não é puxar livro em inglês. <laughs> Bom, meus amores, vamos lá então para a nossa live de hoje. Se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, aproveita para se inscrever aqui embaixo. Já deixa o seu like, já deixa, já deixa o seu joinha, porque isso me ajuda demais a divulgar o trabalho, me incentiva muito também a continuar. Vamos lá então, que hoje eu gostaria muito de compartilhar com vocês 50 opções, 50, na verdade é 50 plus aqui, tá? Alternativas. Para vocês, na hora que quiserem estudar inglês e não tiverem tempo, ou justamente tiverem pouco tempo, como esses 15 minutos, vocês terem justamente essas opções, porque às vezes a gente fica assim: nossa, o que, que eu vou fazer em 15 minutos? Dá realmente para aprender inglês? Então, assim, a primeira pergunta, que é muito como Érica, mas vamos lá: 15 minutos a gente sabe que passa num piscar de olhos. Vulgo rede social, né? A gente, quando viu, já passou até meia hora, até mais, né? Que a gente olha uma rede social, olha a outra, escrola para cima, escrola para baixo. E quando vê, já passou o tempo. E aí, você não fez. Às vezes a gente só quer zerar o QI mesmo, não quer fazer nada, só quer estar Às vezes a gente tá lá meio que meio perdido, né? Sem, com preguiça de ir pra próxima atividade, sendo que esse tempo poderia ser melhor aproveitado de uma outra forma, como, por exemplo, você ah, avançar no seu inglês. Então, se você tem ali 15 minutinhos hoje, porque a sua vida está muito atribulada, não deixa de considerar esse tempo para você poder aprender, para você avançar no inglês, porque, como eu falo, aprender inglês, gente, é uma jornada. Então não adianta você, como eu falei na live lá sobre aprender inglês fluente em um ano, por que que não é. Por que, que isso daí é uma, uma coisa que eu falo que é até a minoria? Porque não basta você ter as três horas disponíveis no seu dia. Você precisa ter, além da disciplina, mas você tem que ter cabeça também, concentração, foco. Porque não é fácil todo dia você vir com conteúdo novo. Então, se de repente até você tem a urgência, vamos dizer assim, de aprender inglês, mas hoje você não está conseguindo encaixar, encaixar na sua agenda, separa 15 minutinhos, porque a consistência é o que vai te ajudar realmente a avançar a ir em frente para daqui um dois três meses você falar caraca tá tudo bem eu não estou assim nossa mega avançado eu saí do básico agora estou avançado eu estou quase fluente não isso não vai acontecer vamos lidar aqui com a realidade quanto isso depende muito do grau de conhecimento de cada um e até de facilidade ou dificuldade que cada um tem para absorver o idioma mas de forma geral quanto mais você se dedica quanto mais horas tempo é, energia você coloca em alguma coisa, mais rápido você vai ter um resultado. E o inverso é a mesma coisa: quanto menos você se dedica, quanto menos tempo, né? É, mais você vai demorar. Então, é, mas se hoje você não tem o tempo, você só tem os 15 minutos, usa os 15 minutos. Você vai trabalhar com o que você tem, tá bom? Então, hoje eu trouxe 50 alternativas para quando você só tiver esses 15 minutinhos para você falar. Pô, deixa eu pegar aqui a dica número 4, número 8, número 12, ou então uma das dicas de input que eu já vou explicar o que, que é. Para você nem precisar até pensar. Gente, no desafio eu entrego atividade pronta, real. Olha aqui ó, os PDFs. Opa, peraí. Olha o PDF aqui. Quem é Advanced vai receber o PDF com essa carinha aqui. Vocês vão receber o material direto. Aqui eu tô dando. É, ah, vai lá nesse site, vai fazer isso no desafio, é um negócio literalmente mastigado e engolido. Você só precisa botar no estômago. <laughs> é nesse nível, entendeu, o desafio. Então, uh, vamos lá então para essas dicas, então, que eu trouxe para vocês. Deixa eu só detalhar mais uma coisa. Uh, todo mundo que está inscrito aqui no desafio, que até recebeu o link da live de hoje... Uh, amanhã recebe o link da reprise e o resumo da aula de hoje em PDF. Todos esses links, esses, esses sites aqui, gente, eles têm links, tá? Então aqui, ó, só para mostrar para vocês. Todos, ó, vocês viram que eu só cliquei, eu só cliquei. Então tá aqui o site. Você clica e o negócio abre. Por isso que eu não estou passando o site aqui. Ah, Erika, eu não estou cadastrada, também não quero cadastrar. Não tem problema. Anota aí no caderno, BBC, Six Minutes, e aí depois você joga no Google. Mesma coisa, o English.net. Slash, na verdade, né? Cadê? Slash não é hyphen. Aqui ó, tem esse site. Quem recebeu material amanhã, tá? Só clica e vem. <risos> Acabou. <risos> Érica, eu ainda não tô cadastrado, dá tempo? Dá. Tá aqui, tanto na descrição da, do meu, do YouTube aqui, quanto nesse que tá pinadinho aqui no chat. Eu deixei pinadinho, inscreva-se no desafio, tá em azul. Clica ali, se inscreva para amanhã você receber esse material, tá completo, tá com tudo. para vocês não precisarem ficar anotando tudo, tá bom? Bom, vamos lá então. O que que é Input. Input é tudo que você absorve, é tudo que você põe para dentro, é tudo que você aprende a respeito de alguma coisa. Então a gente está falando do inglês. Isso daqui basicamente é você absorver conteúdo, vai de gramática, de vocabulário, expressões que vai te ajudar a, a, a você a se comunicar no idioma, tá? Basicamente input é isso. Então quando eu coloco aqui para vocês Uh, algumas dicas de input, de opções para vocês estudarem em 15 minutos de input, é isso que significa, tá bom? Uh, a primeira delas, com relação a Grammar and Vocab, é para vocês assistirem alguns vídeos, tá? Desses dois sites que eu estou indicando, que eu amo de paixão: o BBC Six minute Gente, é um áudio de 6 minutos. Tem lá vídeo também, tem a parte de áudio e tem a parte de vídeo, você escolhe o que você quer seis minutos. E assim, é com começo, meio e fim. Tem as palavrinhas para você trabalhar. Dá para você imprimir o material. É incrível, tudo gratuito, tá? E o English Net. Esse English Net, gente, de novo, eu não vou ficar abrindo todos, mas só vou abrir esse daqui porque esse daqui é um dos meus dos meus favoritos, vamos dizer assim. tem, O site vocês têm que fuçar aqui, tem muita coisa. Mas, por exemplo, a. Deixa eu pegar no Listen and Read. Por exemplo, tem coisa do Elvis Presley aqui. Tem coisas até, inclusive, muito atualizadas. Até, por exemplo, aqui do Biden, que é o presidente dos Estados Unidos. Tem de artistas. Tem de tudo aqui. E aqui, inclusive, tem o tempo. Tá vendo? Aí eu tenho só 15 minutos. Tá bom. Você não vai pegar esse de 28 minutos. Você vai pegar esse daqui de 9 minutos. Esse daqui de 10. Ó, we could kickstart live on another planet. Should we? Tá vendo? Tem aqui 10 minutos. Vamos clicar nesse daqui. Deixa eu diminuir um pouquinho e colocar aqui pro ladinho. Pronto, aqui dá. Uh! Não, não é para cá. Tá vendo? Então aqui tem uma foto de sua mulher aqui, então é o texto dela, ela vai começar a falar. E aqui embaixo é a transcrição. Imagine two universes. In one of these universes, life Ai, tá muito devagar, gente. Essa mulher tá falando muito devagar. Não, eu sou muito avançado, eu vou aumentar aqui. Flourishes on nearly every planet. You can encounter. Não, tá muito rápido. Diminui aqui a velocidade. Floating in the atmosphere. Tem para ver a pronúncia. Swimming in the seas. E aqui embaixo tem a transcrição de tudo. Então, para você aprender expressões novas, vocabulário, eu amo esse site. Aliás, tá aí, anota essa dica, né? Tudo que é áudio, vídeo, contexto é uma das formas mais ricas que você tem de aprender justamente para você acompanhar, conseguir memorizar, é, pronúncia, aprender palavras novas. Então, você viu uma palavrinha que você não conhece, você já está pegando a pronúncia, você vai atrás do significado para depois você pegar no contexto. Então, assim, esses dois sites para você aprender grammar, praticamente vocabulário, né? Assistir, anotar palavras novas. Uma dica aqui para quem adora um social media, né? Adora é, consumir Instagram, LinkedIn, TikTok. Tóquio, o que você quiser, né? Tá lá, já que você tá lá no inferno, abre essa capeta. <laughs> o que você que faz? Aproveita para seguir perfis. Você pode tanto seguir de professores de inglês, tipo eu, gente, lá no Instagram, no LinkedIn, só digitar um Monte que vocês me encontram, tá? Mas aproveita para seguir também muitos, de repente, nativos, não só aqui dos Estados Unidos, nativos do Canadá, nativos da Inglaterra. Não só para você pegar a cultura, para você pegar a pronúncia, expressões que eles falam. É muito interessante, gente. No meu perfil do Instagram eu sigo muita gente, muito americana principalmente. E é engraçado ver como, às vezes, eles mesmos têm, eles mesmos têm dúvida da, da, da língua deles. Uma vez eu vi uma pesquisa de uma americana falando. Ela, era, ela é blogueira, né? Ela adora compartilhar de roupa, sapato. E ela falou: Gente, tênis pra mim, mostrou uma foto, né? Isso aqui pra mim é tênis shoes. Mas tem muita gente aqui me respondendo que são é sneakers. Onde você mora, como é que chama isso daqui? Aí, assim, metade falou que era, um pouco mais da metade falou que era tennis shoes, a outra metade falou que era sneakers, então é muito interessante, você fala, caraca, olha que legal, a gente acha que só nós que estamos aprendendo a língua, não, é igual no português, a gente também tem palavras diferentes, mandioca, aipim, macaxeira, não é assim? Então, é, é muito engraçado isso, essa questão de, de conhecimento, quando a gente passa a ter contato com pessoas, com nativos falantes da língua inglesa. Mas, é, professores de inglês, eu acho, eu acho que é muito válido, porque nós, professores, sabemos onde também aperta o calo. Fala assim, nossa senhora, pera, isso daqui é uma dica boa, porque a gente geralmente tem muita dúvida nisso. Eu tive dúvida quando eu aprendi inglês, quando eu ainda aprendo, né? Mas quando eu tava lá, gramática, etc e tal. Então, aproveita já que você tá lá, já que você tá escrolando, para você. E, e assim, absorva conteúdo. Vi uma palavrinha nova, anota de repente no seu caderno, tá bom? Gente, uma outra coisa que é muito importante para quem faz aula, que seja aula, sei lá, de repente, de qualquer curso, um professor particular, I don't know, you name it. Eu vou dar um, dar um exemplo aqui do meu vídeo do curso. esse aqui é do meu curso, tá, gente? Para quem não sabe, quem é meu, meus grasshoppers? Quem são os meus grasshoppers? Quem é os meus grasshoppers? Em português falhou feio aqui, né? mostrar aqui um pedacinho para vocês. Então, para quem não sabe, o meu curso ele é com imersão. Ele é focado em imersão legendada. Então, ele é todo em inglês. E aí vai com a legenda em inglês. Então, você tem 15 minutos. Quem é meu aluno? Eu sempre falo: vocês têm só 15 minutos. Então, não tem problema. Se você é um aluno avançado, põe legenda em inglês. Ah, não, Erika, eu sou um aluno mais básico, eu não entendo não inglês. Vai, não tem problema. É como se você estivesse assistindo a um filme, mas você, ao invés de estar tá vendo o filme, está aprendendo um conteúdo. Erika, eu não tenho aqui esses 30 minutos do vídeo. Tudo bem, você vai assistir 15 minutos do vídeo. Gente, eu estou dando um exemplo do meu vídeo, do meu curso. Agora, você faz curso, sei lá, com qualquer outro professor online... Você usa essa mesma metodologia aqui, tá? Você pega o tempo que você tem. Ah, nosso vídeo tem exatamente 15 minutos. Perfeito! A ideia, a dica que eu tô dando aqui pra vocês é justamente. Opa! Assistir a 15 minutos de uma aula. Érica, eu não faço nenhum curso de inglês, mas eu assisto muito aula no YouTube. Gente, toda quarta-feira eu tenho aula gratuita aqui no YouTube. Ao invés de pegar uma hora, assiste 15 minutinhos. No outro dia, você pega mais 15 minutinhos. Entendeu? De qualquer outro vídeo também, que vocês quiserem também, mas que tenha começo, meio e fim. para você aprender alguma coisa, mesmo que leve, sei lá, quatro dias, três dias, dependendo do tamanho do vídeo. Tá bom? Tô vendo aqui meus grasshoppers. Hoje eu não mandei mensagem pros meus grasshoppers por eles não me xingar, fazendo. Nossa, mas ela quer que a Paulo até de domingo? <laughs> Hoje eu dei folga pra eles. Mas que bom, tô gostando de ver meus grasshoppers aqui, viu? Amei! Gente, aproveitando, eu vou abrir matrícula dia 5 de outubro, tá? para quem tiver interesse no meu curso. Que ainda não for grasshopper. Que mais? Ó, assista vídeos em canais de YouTube sobre aprender inglês. Então não precisa ser só necessariamente a aula. Às vezes tem algumas vamos dizer dicas com começo, meio e fim que agregam muitas vezes sobre modal verbs, tá? Então só é importante depois você correr atrás de fazer exercícios. Aplicativos. Vocês estão sempre me perguntando de aplicativo. Já tem três aqui a nota. Esses três são muito bons. Bom, o primeiro deles é o Duolingo, muito famoso. Duolingo, que tá errado. Hello Talk e o Cake. Os três, gente. O Hello Talk é mais para você conversar com outras pessoas. Ele é gratuito, tá? E o Cake, ele te dá algumas expressões. Ele é muito interessante esse Cake. Depois baixem, dêem uma fuçadinha lá eu tenho certeza que vocês vão gostar. O Duolingo eu acho que dispensa apresentações porque ele é mais famosinho, vamos dizer assim, né? Mas é ótimo para você aprender novas palavras, para você reforçar até estruturas gramaticais. E sem contar que ele tem aquela ideia de gamification também que anima a gente, né? Olha os meus grasshoppers aí, poxa vida! <laughs> Amo! Beijo pra vocês! Qual é o foco dessas atividades agora que eu trouxe pra vocês? Todas! Porque, gente, assim como por exemplo, é uma coisa que eu defendo muito e por isso que lá no meu curso a gente tem isso a rodo. Quando você aprende uma, uma nova língua, se você tá, Érica, eu tô aprendendo inglês sozinho. Tem uma coisa em mente. Você tem que treinar as quatro habilidades cada vez que você aprende um conteúdo novo. Então você aprende uma gramática nova, uma, sei lá, um rol um de vocabulário, de repente, focado em médico, ou de repente ir ao médico, né? Ou de repente. Sei lá. É importante que você treine as quatro habilidades para você não ficar com aquela defasagem tão comum de eu falo, mas não escrevo, escrevo, mas não, não, não leio, eu leio, mas não ouço, você acaba ficando capenga de um lado quando você vai devagarinho dizem por isso que é importante não correr quando você está aprendendo uma nova língua conforme você vai avançando em alguns conteúdos, você vai avançando por igual a forma como você escreve, o, como você ouve, as palavras que você está aprendendo, a estrutura gramatical que você está aprendendo. Você está treinando o ouvido, você está treinando a sua fala, você está treinando a sua escrita, a sua audição. Então, tudo é importante. Direção é muito mais importante do que velocidade, gente. Não adianta nada você fazer 10 aulas, 15 aulas do seu curso de qualquer jeito, não fazer atividade escrita, não fazer atividade de speaking. Porque você acaba ficando defasado e depois você fica um aluno teoricamente avançado, porque você conhece umas gramáticas aí mais avançadas, mas você não consegue conversar, porque justamente te falta essa prática. Você entendeu? Então pega essa dica do que eu falei. Se inclusive você, esse caso, de aluno mais avançado que tem uns, uns buracos no meio, Volta para esses assuntos iniciais e reforça essa base, que é just, identifica qual que, quais são esses assuntos que você está defasado. Simple present, verbo to be, numbers, I don't know. Faz a sua listinha. Já ensinei isso na aula de quinta-feira, na live de quinta-feira. Falei isso daí. Faz a sua listinha, reforça essa sua base para você conseguir uh, seguir em frente. tá? Mas treine as quatro habilidades. Vamos lá, então, que eu trouxe atividades para você fazer em 15 minutos para as quatro habilidades. Bora lá. Começar com Writing. English Page and English Health. São dois sites que eu adoro que, assim que você aprendeu, sei lá, Can, Could, Verbo to Be, Present Perfect, esses dois sites, eles vão trazer muitos exercícios de escrita e com a resposta online para você checar na hora. Tá? Então, na verdade, os sites que eu estou mostrando aqui para vocês, eles têm essa mesma proposta. Você clica aqui, você vai direto pro, pro site, lá vai abrir. Tem um que eu não coloquei aqui, eu vou dar um extra aqui, tá? Vou dar um extra. Peraí, calma. Não me impressiona. <laughs> Agenda web. Agenda web.show. Será que é assim? tempo. Esse aqui mesmo. Esse aqui é incrível. Esse aqui é maravilhoso. não sei nem porque eu não pus esse daqui aqui, porque é o que eu mais gosto, aliás. Aqui, ó. Chama Agenda Web. Agenda Web, tá vendo? Agendaweb.org. Eu vou pedir pra, já que colocar esse, o link desse daqui amanhã para quem for receber o PDF. Gente, para quem entrou depois, eu coloquei aqui em cima, no, na, tem embaixo na descrição e tem no chat também empinado. Se inscreve no desafio, começa quinta-feira. E esse material aqui, todo que eu tô compartilhando com vocês, esse PDF, que você só clica, ó. Você clica e vem. Tá vendo? Ó? English Page, tá vendo? Ó? Pra você treinar. <laughs> tava vendo pro Benjamin ficar aparecendo aqui pra mim. <laughs> tá vendo? Prepositions, verb tenses. Então, é, quem amanhã vai receber o material desse material? Todo mundo que tiver cadastrado, amanhã chega o link da reprise da live de hoje e mais o material da live de hoje com os links direto para você clicar e acessar. Bom, tava falando agora para vocês do. Perdi a página, né? Mas tudo bem, não tem problema, a gente abre de novo. Enfim, não sei para onde foi o site, mas a gente abre de novo. Ok. No problema Aqui chama Agenda Web. Agenda Web. Aqui você fala assim, tá? Grammar. O que, que eu aprendi? Ah, eu aprendi plural. Deixa eu fazer um exercício de plural. Olha o tanto. Tem mais. Olha o tanto. Calma, tem mais. Vocês repararam o tanto de exercício que tem aqui? Então, só não aprende quem não quer, gente, real. Porque você pega o conteúdo, nossa, aonde eu treino? Vem aqui pro Agenda Web, que esse site, ele é incrível. Ele tem tudo de tempo verbal, de vocabulário, ele é maravilhoso. E de gratuito, né? Não preciso nem falar. Uh, what else? Ah, esse site aqui, gente, ó, começou agora a contagem, tá? As dicas que eu dei antes é tudo plus, por isso que eu falei 50 plus, tá? Bom, esse site One Word, pela, pelo nome, né? É, vocês vão ter acesso a uma palavra todos os dias. Aí, com essa uma palavra, o céu é o limite, né? O que, que eu indico vocês fazerem? Vocês podem pensar em frases diferentes com essa uma palavra, vocês podem tentar montar um texto usando essa palavra em vários contextos. Se você é um aluno mais básico, faz frases simples, não precisa reinventar a roda, não. Mas a ideia é todo dia você aprende uma palavra e você uh, pratica. Se você tem um professor particular de inglês, se no seu curso online você tem, sei lá, pessoas que conseguem corrigir suas frases, que nem lá no meu curso, né? Os alunos sempre deixam frases, a gente corrige. É, inclusive, grasshoppers, por favor, tá? Usem esse site aqui e pratiquem lá na nossa plataforma. Só que é muito importante para você ter a teoria. Aprendi, é, aprendi essa palavra, aprendi a pronúncia dela. Agora como é que é na prática? Porque às vezes você a palavra, usa a palavra headphone. Oh, I bought a new headphone. Eu comprei um headphone novo. Não é esse aqui, não, porque esse aqui já tem 8 anos, 7 anos. Mas você quer falar I bought a new headphone? Será que tá certo? Será que tá errado? Coloca lá pro seu professor, professor particular de inglês, não sei. Não pense, escreva! Se você não sabe uma palavra, vai atrás, de repente você aprender mais uma palavra para compor a sua frase. Mas pensa em frases até mais simples. Gente, só um parênteses. Eu não sei, eu não tô olhando agora o chat para a gente. São 50 dicas. Se eu parar toda hora para tirar as dúvidas de vocês, a gente não termina hoje. Eu vou até o fim. No final eu separo cinco minutinhos para tirar as dúvidas. Pode ser? Pra gente poder ir até o final e todo mundo poder assistir, até quem estiver assistindo a reprise, depois, depois não fica esse para, continua, para continua, tá bom? Vamos, opa, vamos pra dica número 3, gente. Journaling! Eu amo journaling. Isso daqui é uma das melhores dicas. para quem é básico funciona. Vai ser um pouco mais desafiador, mas para quem é avançado, eu diria que isso daqui é uma coisa que você tem que fazer, a menos que você não queira. Mas eu indico muito, porque journaling é tipo um diário. vamos Vamos traduzir dessa forma, é, pode ser tanto no seu celular, pode ser um caderno físico, até melhor se for um caderno físico, é, o melhor dos mundos é você tentar fazer isso logo de manhã, sei lá, enquanto você está sozinho, toma o seu café, não sei, ou na hora do almoço, sabe aquele caderno que você anota assim, um pouco dos seus pensamentos, é uma coisa um pouco íntima sua, que Você compartilha como você tá se sentindo, o que você quer pra vida, você tá feliz, você tá triste, sabe? Isso é journaling. Cada um, na verdade, pode usar o journaling de alguma forma, mas é assim como eu uso, né? Então, quando eu tô ansiosa, eu falei, no meu caderno. E aí, a dica é você escrever em inglês. Se você não sabe todas as palavras em inglês, coloca, vai colocar em português e aí escreve algumas em inglês que você souber. É uma forma de você, aos poucos, começar a pensar em inglês, conforme você. Absorve, conforme você aprende palavras novas, você vai começando a escrever cada vez mais em inglês, tá? Então pode ser o seu caderno mesmo, sei lá, tanto faz. Isso aqui é maravilhoso, de verdade. E vocês não fazem uma ideia, ó, 15 minutinhos isso daqui, tá? Do quanto você desenvolve depois de um, dois meses, todo dia você ir lá escrevendo um pouquinho em inglês, chega uma hora que começa a ficar um pouco mais fácil. Não necessariamente porque você aprendeu mais palavras. Isso vai depender se você tá buscando aprender novas palavras. Né? Se você só está escrevendo é com base no que você já aprendeu antes. Mas essa prática vai fazer com que você fique cada vez mais solto, cada vez mais solta para escrever também. Desenvolve a criatividade, enfim, tem outros pluses. <laughs> que mais, gente? Eu gosto muito de listas também. Uh, e já que você vai fazer isso, faça faz em inglês. Então, você tem que comprar coisa no mercado? Sei lá, saindo do trabalho, eu preciso comprar cebola, tomate, frango e ovo. Ao invés de você fazer isso em inglês, coloca lá, a gente vai, sei lá, tomato, egg, chicken. O que mais que eu falei? Onion, cebola. Putz, eu não sei como é que é cebola. Procura! Ah, eu preciso comprar cebola roxa. Nossa, roxa é purple onion. Não, quem me segue no Instagram sabe que eu sempre mostro que eu não vou no mercado. É red onion. A gente fala red, não fala purple. Então, coloca isso, porque você fala, nossa que interessante, eu não sabia que, era, que não era purple, que é red. Ó, oh, bacana! É... Roma tomato, a gente não fala tomate italiano, não fala Italian tomato, fala Roma tomato. Tá? Coloca a sua lista de atividades do dia, se você está acostumado a fazer, ou da semana, tá? Então, isso aqui também é bem legal de, de você ir acrescentando no seu dia. Vocês estão percebendo que são pequenas coisas, que você não precisa reinventar a roda? Tem tanto exercícios de sites, como eu passei para vocês aqui alguns, mas tem também coisas que você não precisa de site nenhum, que você não precisa nem de internet para fazer. Outra coisa, faça uma ou duas atividades, atividade de writing, então assim, se você faz um curso de inglês, seja na escola física, seja num curso online, você tem atividade de writing, aliás, eu espero que você tenha, então aqui ó, quem é aluno do meu curso tem aqui também, ó lá, ih, ah tá, desfaz isso aqui do esquenta, peraí, ih não, não vai funcionar assim não, depois a gente aumenta, aqui ó, então, esse aqui é do Ken, da aula. Ah, o que, que eu quero que você faça? Aqui tem toda a explicação. ó. Tem atividade na raça, não né? te marcar X, não. Por quê? Porque isso te obriga a você entender qual que é o objetivo do exercício, se você consegue replicar aquilo. Negativa. Ah, Erika, eu não consigo. Eu demorei 15 minutos para fazer só o primeiro exercício. Porque tem folha de resposta aqui. Lembra que você precisa checar para ver se você acertou, se você errou. Putz, eu levei 15 minutos só para fazer o primeiro. Tudo bem. Faz o primeiro no dia seguinte você vem e faz aqui o segundo. Cadê o segundo? Aqui, ó, para você passar para negativa. Putz, aqui eu levei mais 15 minutos até conferir, aqui eu errei, essa daqui eu errei também. Você entendeu? Então, pega ou de repente você não tá fazendo curso nenhum, gente, lembra do agenda web que eu acabei de compartilhar? Vai lá no agenda web, faz uma atividade lá de writing. Segue a sua programação de estudos. Uma outra dica número 6 troca mensagem no WhatsApp com seus amigos você tem uma galera ali que quer aprender inglês tá todo mundo ali engajado principalmente se é uma galera com o mesmo objetivo você não precisa ser ah eu vou mandar mensagem para você só em inglês agora se você não sabe a zero é o seu não pega uma galera que está afim depende da sua do seu curso não sei junta num grupinho quatro cinco pessoas troca mensagem em inglês saiu errado Saiu errado vocês estão ali aprendendo o mais importante é a prática. Todo dia, hey you guys, good morning, hey, how's it going? What are you gonna do today? Oh, I don't know. What about you? I don't know too. Sei lá. Tem esse site também, Write and Prove, da Cambridge. Eu amo esse daqui também, gente. Ele te ajuda muito com o processo de escrita, tá? Com o uso de imagens também. Só é uma dica muito boa. Não vou ter prático aqui não. Não tem problema. Pega, se você tiver qualquer. Eu sou sempre aqui, tem as ideias na hora da live. Não tem problema. Eu tenho um joguinho que tem imagens. Uh, vai no Google, digita, sei lá, pega uma lista de vocabulários que você acabou de aprender e joga no Google Imagens. Que frases que você consegue montar baseado naquilo? Tá? Isso aqui é só uma, um parênteses com base nesse site aqui, ó, Write and Improve. Depois confiram, gente. De novo, eu não vou conseguir entrar em cada um deles, mas esse daqui é incrível. Fóruns. Eu sou muito fã de fóruns, gente. Eu aprendo demais. Eu não coloquei aqui, mas tem um, uma, re uma rede social que, inclusive, é basicamente fórum também, que é o Reddit, né? Deixa eu escrever aqui. Note. Peraí, tem. Note, escreve assim, ó. Reddit é uma rede social, isso aqui, tá? Mas é totalmente diferente do que das redes sociais que a gente tem aqui, de Instagram, YouTube, não. É, é um fórum, basicamente. Então você vai lá, por exemplo, você faz parte de um grupo de, sei lá, de culinária, porque você adora cozinhar. E aí você vai lá e um dia fez uma receita da sua avó que deu muito sucesso. Você vai lá e compartilha, fala, galera, ó, fiz uma receita da minha avó aqui. Para quem gosta de abobrinha. Vocês vão curtir pra caramba, você vai lá e posta. Aí, de repente, o pessoal vai comentar e falar: Nossa, eu fiz também aqui, é uma delícia, gostei. Tem comunidades brasileiras lá, mas a maioria, gente, por isso que é importante até aprender inglês, né? Porque o mundo se comunica em inglês. Então, você lá tem respostas até pra muitas coisas. Vira e mexe, eu preciso resolver uma coisa aqui em casa e o Tuca fala assim: Ah, eu sei como é que você sabe? Ele falou assim, porque eu vi no Reddit, tudo ele fala que ele vê no Reddit, ele aprende demais no YouTube e no Reddit também. Então assim, tem de tudo lá, tem desde porcaria, como qualquer rede social, até coisas muito úteis. Então tem fórum para quem está aprendendo inglês, tem fórum para professor de inglês, entra lá e aí você procura lá o que, que você tem interesse e aí ele começa a te... e tudo em inglês, é uma forma de você treinar o seu inglês. English experts, ele é em português esse daqui. Eu gosto muito. Sempre que eu tenho uma dúvida de inglês, sempre que eu não sei, ai, como é que faz essa expressão em inglês, não sei. Geralmente nesse fórum tem, tem muito nativo lá que ajuda na tradução porque fala português e fala inglês. Então eu gosto muito. Mas o meu favorito da vida, ah, eu vi aqui a Pri falando do Quora. O Quora gente é muito bom também. Boa. Tá? Esse é um outro fórum também cheio de respostas. Uh. Peraí, opa, deu certo. Aqui, ó. Quora, pra quem quiser, procura lá depois. É um outro fórum também de dúvidas. E, de novo, é uma forma de você treinar o seu inglês. Tá bom? que mais? Mais uma plataforma, essa daqui chama Scoob. Pra quem gosta de ler, tá? Essa daqui é uma plataforma onde tem resenhas de livros em inglês e em português. Então, lá. É uma forma que você tem de de repente pegar um trechinho de um livro, o que você pode fazer? Você pode reescrever aquele trechinho de uma outra forma. Você pode pegar um trechinho do livro e você pode você dar continuação. Era uma vez uma princesa encantada que morava no castelo de Gresco. Aí pronto, é o trechinho que você pegou. Aí você vai continuar. Essa princesa tem 24 anos, você é uma aluna mais básica, tá? Essa princesa tem 20 anos de idade, ela é casada e ela é uma businesswoman. <laughs> você entendeu? É uma forma de você treinar a sua escrita. Além, obviamente, né, de leitura, enfim. Tá vendo? Você pode usar as resenhas para você traduzir para inglês, então, você pode treinar também o seu writing. Pega o trechinho lá em inglês, você traduz. Essa não é a forma que eu mais gosto, mas aqui eu não tô para falar do meu gosto, né? <laughs> Eu acho maçante aprender inglês pegando trecho e ficar traduzindo. Eu acho isso. Acho maçante. Mas tem gente que adora, tem muita gente que aprende inglês dessa forma, inclusive. Então, por isso que eu falo isso. Por isso que eu não tiro também da minha live isso. Porque tem gente que aprende, que gosta, que se sente motivado fazendo isso. Tá? Então, fica aqui uma dica pra vocês. Já falei do, do BBC Six Minutes pra vocês aprenderem muito vocabulário, né? Mas. É, deixo aqui para vocês treinarem, gente. Agora entramos na parte do listening. para vocês treinarem audição em inglês, áudios de seis minutos. Então, não, você não precisa pegar dois num dia, ah, dá 12 minutos. Não, faz direitinho, pega um. E aí você destrincha vocabulário, você pega de repente conteúdo que você já aprendeu, reforça. Tá, eu coloquei dois aqui para quem tem mais facilidade de repente ouviu e entendeu então só que você quer treinar mais o, o áudio mesmo você não quer pegar aprender palavra é mais o foco do listening uma outra dica de listening aqui para vocês e para quem gosta de música ainda mais por exemplo gente vamos lá final de semana você já tá a semana inteira Moído de tanto trabalhar, você também estudou inglês, você fez um monte de coisa, chega sábado. Você fala o que é gramática, gente. Não quero ir lá para a plataforma da Érica, não. Presta atenção, quero descansar. Tá, descansa, mas treina inglês também. Olha aqui ó: lyrics training. Vai lá treinar o seu inglês ouvindo uma música, de repente, pegando o trechinho, vai completando com a palavra se você entendeu direitinho, ou treinando de repente, a sua pronúncia, ou só ouvindo a música e acompanhando a letra. Dá para aprender inglês, gente. De olha, eu trouxe 50, eu poderia fazer essa live com 100 formas diferentes de vocês treinarem com 15 minutos. Facilmente. O que não é fácil a gente sentar uruubu e fazer, tá? Isso não é. Mas trazer aqui a live sem tem. Porque o mundo hoje tá muito globalizado. A gente tem opções em tudo quanto é site, de em tudo quanto é prof, tipo de profissional. Para quem ensina English, business English, para quem ensina inglês para viagem, para quem ensina só gramática, para quem só ensina frase. Tem gente que só ensina, só dá aula, tem gente que não dá aula, mas só dá dica. Entende? A variedade é muito grande. Por isso que eu falo que daria mais de 100 dicas aqui, porque é muita coisa. Podcasts. Eu amo podcasts. Amo. Porque são geralmente curtinhos, lá, 10, 15 minutos. Então, quando você lava uma louça, enquanto você lava o seu banheiro, sei lá. Põe lá o seu podcast enquanto você faz essa atividade mais mecânica. Você vai ouvindo e treinando o seu listening. Esse aqui de longe é o meu podcast de inglês favorito. Depois do meu, claro. <laughs> o meu tá só pausado, tá? Que é o inglês com L. Cabel Monte. Tem lá no, no, no Spotify. Mas tem, sei lá, deve ter uns 30 episódios lá, eu acho. Se você não ouviu, confere lá, que você vai gostar. Mas esse daqui, gente, ele é 100% inglês, chama Espresso English, e eu amo, amo, de verdade, é incrível. A mulher que faz esse negócio aqui faz muito bem, é, indico de olhos fechados. Tem um outro chamado Podcasts in English, esse é o um nome, tá? Tem para todos os níveis, também tá tem transcrição, tem exercício de compreensão. Dá uma olhadinha depois de novo para quem for receber esse material amanhã. Gente, no e-mail, tá? Eu não vou mandar no Telegram isso daqui, não. Você tem que estar tá cadastrado no e-mail. O link para a inscrição tá aqui em cima no, no chat, Pinadinho, ou aqui embaixo ah, na, na descrição do YouTube, tá bom? Amanhã, segunda-feira, à tarde, a gente vai disparar esse e-mail, esse material, esse resumão junto com o link. Então, Podcast in English é um outro que eu gosto muito. Better at English, então tem vários, vai ser que tem transcrição também, tem material de sugestão, tá? Sobre o tema de lesser, então não deixa de conferir esse daqui. Nossa, eu poderia ficar o dia inteiro aqui indicando podcast em inglês, tem de professores de inglês que são muito bons também, e sem contar aqueles que falam de vida, né? De lifestyle, que não tem nada a ver com aprender inglês. Mas, tipo Tim Ferris, por exemplo, eu amo o Tim Ferries, é, é mais avançado, né? Ele fala mais rápido, traz várias celebridades e tal, mas é muito bom, eu adoro. Uh, você pode ouvir podcast no YouTube também, eu não sei se vocês sabiam disso. Aqui no YouTube, gente, tem tanto podcast quanto audiobook audiobook. Então, claro que os best sellers de Nova York não vão estar aqui no YouTube nem de graça, né? Você vai ter que pagar por isso. Mas existem alguns sim, que até. É, como é que fala? Domínio público. Então vão estar aqui no YouTube. e Você pode ouvir sim. Tem um do. Como é que ele chama? Que ele é muito famoso. Do Tom Sawyer, gente. Ele veio até aqui para Iowa, ele ficou um tempo em Iowa. Meu amigo, até tá? tô brincando. O. Gente! Quem que é o escritor do Tom Sawyer? Tom Sawyer. Mark Twain. Deixa eu anotar aqui para vocês. Mark. Mark Twain. Gente, minha memória é tão ruim. Eu não sei se é cansaço. Eu não sei o que se é depois que virar mãe. Me conta aqui, gente. Depois que a mãe, a gente perde um pouco do cérebro. Faz sentido ou não? Ou é só cansaço? Mark Twain, gente. Obrigada, Aninha, Carla. Obrigada, gente. Mark Twain, Esse, os livros do Mark Twain você encontra no YouTube, por exemplo, tá? Em outras plataformas também de audiobook, tá bom? What else? Eu acabei de falar de audiobook, né? Audiobooks. Quem quiser... Deixa eu colocar aqui no YouTube. Tá bom, eu vou colocar aqui, vai. Erika.social barra... Eu tenho um link, gente, que eu fiz lá atrás audiobooks, que dá, acho que um ou dois audiobooks gratuitos, é esse aqui mesmo, audiobook, acessa depois com esse link aqui, depois dá uma lidinha lá, porque você tem que, você vai, você precisa colocar seu cartão de crédito, então é durante um mês que você tem acesso aos livros da Audible, que é da Amazon, e você ganha um ou dois livros, eu não me lembro agora, entra lá que vocês vão ver. Pra quem nunca cadastrou, tá? Usa esse link aqui, erica.social.org. Vou colocar aqui no chat também, tá? Um, então você ganha um ou dois audiobooks, mas se você não quer continuar, custa 14 dólares por mês, se você for continuar com a assinatura, tá? Se não, você cancela antes dos 30 dias e você não paga nada, tá? Eu assino até hoje, eu adoro, eu amo audiobook, é uma forma excelente de você treinar o seu listening, você aprender sobre diferentes conteúdos de inglês, tá vendo? Ó, Amazon Audible, como eu falei para vocês agora. Uh, tem o iBooks, tem várias opções gratuitas lá também, e eu deixei mais outras opções de livros gratuitos que vocês quiserem ouvir, treinar o inglês de vocês, o listening de vocês, com base no uh, áudio, tá? Vou deixar sugestões aqui de audiobooks. Um deles é o Anatomy of Peace. Esse livro aqui é mandatório. Quem é mais básico, eu acho que vai ter mais dificuldade. Então, se você é básico, aguenta um pouco, tá? Mas quem é intermediário para frente, anota esse livro aqui: The Anatomy of Peace. Ele é life-changing. Quem ouvir ler este livro ou ouvir este livro, me conta depois. Aluno meu, seguidor, me dá um jeito de me chamar. Pelo amor de Deus, eu quero saber. Manda e-mail porque eu amo esse livro gente o of Peace é sério real muito bom e tem também eu sempre falo desse livro How to Become a Rainmaker como se tornar um vendedor de chuva isso aqui basicamente é como você aprender a vender não é vender de vender Ai, ah, gente eu vou vender água não é vender vender o seu sonho vender os seus planos vender para o seu chefe a ideia para seu marido para seu filho a gente está o tempo todo vendendo como é que você consegue com mais, é, eu ia dizer com mais propriedade, mas como é que você consegue se administrar, como é que você consegue é, trabalhar melhor para você ter mais sim, faz sentido, né, nos seus projetos, porque a gente, como eu falei, a gente vende o tempo todo, eu amo esse livro, e são várias historinhas curtinhas também, para te fazer pensar, não se vitimizar, ir atrás, enfim, esse livro é maravilhoso. Outra dica que eu dou de ler para vocês treinarem palestras and talk shows. Um, putz, você tem 15 minutos e você não sabe que tipo de palestra você vai lá. Um site que eu indico de olhos fechados, todo mundo aqui deve conhecer, é o TED. Gente, o TED uh, é uma plataforma de, de palestras. Já foi tanto gente muito famosa, sei lá, Colin Powell, já foi o. O. Não falei que eu tô ruim da memória. <laughs> gente, tem muita gente famosa que foi lá, tá bom? <laughs> o cara lá, um chefe de cozinha famoso, que eu já esqueci o nome dele também. Já para lá. Vocês vão pesquisar, vocês vão achar várias pessoas boas lá. Quanto? Pessoas desconhecidas com histórias, com ideias que valem a pena espalhar ideas worth spreading. Uh, aí lá você vai escolher o, te o tempo que você tem disponível, então você vai estudar, porque lá tem vídeos. De 10 minutos, de 5 minutos, de 8 minutos, e você tem vídeos de uma hora. Então você vai escolher o tempo que você quer. Lá tem a transcrição. Para quem quiser, tem o, o aplicativo também do TED para você só treinar o seu listening. Olha a Marlene falando do, do Bill Gates. Ah, Bene Brown. Nossa, maravilhosas as palestras da Ben Brown. Maravilhoso. Amo, amo, amo. Ah, a Vanessa falou. Então, é, o Forvo também é bom, mas o Forvo acho que é mais para pronúncia, né, Alexandre? Acho que é, Não É de palestra? Eu nunca vi para palestra no Forvo. Eu conheço de pronúncia. Se eu não tô muito louca. O que mais? Tem uma outra, uma outra, um outro site de de talk shows. Esse aqui é muito legal para quem não conhece. Depois dá uma olhadinha chamada Creative Mornings. Você cadastra lá. Tem pessoas fazendo às vezes lives. Você entra pelo pelo Zoom. É muito legal, uma forma diferente de você também treinar o seu inglês, com até contextos do dia a dia, tá? Então, super indico esse daqui também. Tem do Google Talks, dá uma olhadinha também, tem algumas opções de palestras lá. Nossa, tem essa daqui de TI na minha área, pô, eu vou ver. E tudo gratuito, tá, gente? Então, nossa, isso aqui é bem o assunto com que eu trabalho, deixa eu ver quando que vai acontecer para me inscrever. Ó, no YouTube, English Speeches. Gente, vocês estão dando dicas muito boas. Também, então, Por isso que eu falei, daria para fazer uma live aqui com mais de 100 dicas aqui para compartilhar com vocês. Outra coisa, faça uma, uma ou duas atividades de listening do seu curso de inglês ou da sua programação de estudos. Você, de repente, está focado no seu curso de inglês, não precisa ficar derailing, não precisa ficar pegando outras coisas de fora. Claro que é importante variar, mas tenta sempre se manter naquilo que vai fazer com que você chegue mais longe no sentido de preparar a sua base para você conseguir se comunicar, então vai lá e faça atividade de listening, pega o áudio de lá, de repente acompanha com a transcrição, assista uma série de TV curtinha, tá, tem as maiores, de repente se você quer assistir série, você só tem 15 minutos, quebre em dois episódios, três episódios, o importante é você treinar, coloca a legendinha em inglês, nem que seja cinco minutinhos ou três minutinhos, Netflix, Prime Video, HBO Max, Disney. Gente, aqui mesmo no YouTube tem várias também. Mesmo de inglês tem uma. Nossa, eu usava na época que eu dava aula de inglês. É uma série da BBC. Joga no YouTube depois TV show BBC, acho que vai aparecer ali, gente. É muito legal para quem tá aprendendo inglês, é um, tem uma historinha, é uma menina que ela vai vai ela fica numa host family, é muito interessante. Enfim, gente, tem muita série Aí, algumas que eu vou indicar que são curtinhas, que eu assisti e gostei. Tem a Space Force do Steve Carell, que é muito boa. Tem, acho que por aí, gente, 15, 20 minutos? Acho que não chega. Deve ser mais ou menos de 20 minutos. As séries do Steve Carell geralmente são curtinhas. Essa é muito legal, indico. Se chama Space Force. Brooklyn Nine-Nine. Eu amo. A gente já maratonou essa daqui. Eu não sei, não sei se todo mundo conhece. É incrível, é super divertido. Brooklyn Nine-Nine. Pra quem curte desenho animado, tá? Então, gente, é sério, tá? Ah, eu sou... Não sou do tipo de... Eu, eu você ser muito honesta. Eu não sou a pessoa de desenho animado. Eu não... É, Por não dizer que é raro. É raro, não é raro. Eu não assisto desenho animado. Ponto. Ela conta. Eu não assisto. Sei que os Simpsons são super famosos. Tem Adventure Time. Mas... A Erika, eu amo! Então vai atrás, assiste o The Simpsons. Inclusive, o legal dos Simpsons é que mostra muita coisa daqui dos Estados Unidos, muita curiosidade daqui. Muitos de vocês lá no Instagram às vezes falam: nossa, Erika, eu vi isso aí no Simpsons! Nossa, que legal isso! Nossa, tem de verdade, tem! Eles procuram é, retratar muito a realidade de algumas coisas, então é bem legal. Uh... Outra coisa que eu gosto muito para treinar o listening é música, tá? Eu, particularmente, aprendo demais com música até hoje, tá? Principalmente, às vezes, se tem uma estrutura que para mim é uma coisa que eu falo assim, nossa, isso daqui eu não sabia usar direito, nossa, agora eu assim, sei, nossa, olha nessa essa música como tá sendo usada, nossa, é assim mesmo que é usado? Uma palavra nova, olha que bacana, como é que a gente usa? Será que tem outros contextos para essa palavra? Então a gente aprende demais, gente, com música. A única coisa que eu diria para vocês evitarem é hip hop ou rap. Porque além de ser muito rápido, é muita gíria, é muito, a menos que você seja avançado ou até fluente, eu evitaria. Não falo para vocês não pegarem, né? Mas eu diria que, né, pega um né? Lose yourself in the music, the moment you want it. Não. Que mais? Gente, notícia para quem gosta também, quem quer ficar antenado aí pelo mundo, economia, política, enfim. Tanto na internet quanto na televisão é uma forma também de você treinar. Eu, eu coloquei aqui no Reading, mas serve Listening também. Se você. Porque assim, eu, eu até falei de. Eu coloquei Reading. Porque se você abre o site, por exemplo, da CNN, da Fox, sei lá, do, do, do jornal que você gosta, você vai ler. Mas tem muito aplicativo também que dá para você ficar ouvindo, dá para você assistir na televisão. Então você vai treinar o listening, tá? Eu coloquei dentro de reading só para poder variar um pouquinho. E para quem está aprendendo inglês, tem esse site que eu sou muito fã, que é o News and Levels. Esse daqui eles pegam notícias, né, atuais, e eles trabalham com um trechinho da notícia. É, te dando vocabulário, então se você é mais avançado, se você é iniciante, você escolhe ali, se você é um nível 1, 2 ou 3, aí tem atividade, é muito legal, gente, se você não conhece esse site, aproveita para você depois conhecer. De novo, quem for tiver cadastrado no meu e-mail, que tá aqui disponível, amanhã vai receber, aí lembra, ó, é só clicar, tá vendo, Olha lá, ó, tá aqui, ó, queria abrir em outra página, tá vendo, ó, amanhã quem receber o PDF, gente, é só clicar. Deixei aqui algumas opções, BBC, CNN, BBC, CNN, Fox. Ah, Erika, eu gosto de tal, sai. Vai no que você gosta. Ponto. Eu tô dando ideias aqui, tá bom? Gente, blogs quer treinar o seu reading, a sua leitura. Não tem nada melhor do que um blog do que você gosta. Por exemplo, agora eu, como eu sou mãe, <laughs> eu uso muito esse site, o What You Expect, né? O What to Expect é o. É o o que esperar no sentido de expectativa, né? Então, quando você tá grávida, ele faz assim, what you expect when you're expecting. O que esperar quando você tá grávida? O que esperar quando você tem um filho? O que esperar de um neném de um ano, de dois anos? Então lá, ah, meu, meu neném tá Tiven, tá nascendo o dentinho dele. O que, que geralmente faz? O é, que, que eu posso esperar do desenvolvimento? Então, é uma coisa que me interessa. Então eu vou atrás desse site aqui, tô compartilhando com vocês para quem quiser, para quem for mamãe aí de repente tiver bebê também, pequenininho ou tiver grávida, ou a esposa tiver grávida, tá aqui um site muito bom. Mas tem vários blogs, vários sites também que dá pra você treinar. Ah, a Érica, não, não é o meu momento. Eu gosto muito de coisas da NASA. Eu gosto de saber sobre a Lua, sobre as estrelas, planetas, galáxias. Enfim, vai atrás disso. Procura lá, gente. Best blogs about. Escreve assim, ó. Best blogs about uh, astronomy, por exemplo. Sobre astronomia. Ó, oh, para quem entrou lá no Reddit, lembra que eu falei daquela rede social, Reddit. Vai lá, vai no grupo de astronomia. Lá, com certeza tem um grupo lá sobre astronomia. E aí pergunta em inglês. Uh, Hi, can you help me? Simples, né? Assim ó. Hi. Posta lá no, no fórum. Can you help me? One. Is the best blog about astronomy. Você vai ver que vai chover de comentário de gente dando blog pra você. Você não vai nem dar conta, de tanto que vai aparecer na sua frente. Então vai atrás de um boca em inglês, gente. Pode pesquisar em português. De novo, a menos que você esteja começando agora, é, crie o hábito de pesquisar em inglês. A chance de você absorver, de você aprender é muito maior ó oh, outro assunto gente não só maternidade na minha vida né eu também trabalho sou empresária enfim a gente tem que seguir com a vida de uma forma geral então uma coisa que eu estudo muito é marketing e tem o cara que é o Seth Godin o cara é o cara é um gênio Seth Godin para quem gosta de marketing tem 257 livros e todos são muito bons Seth Godin ele é de marketing ele tem um blog chamado Seth's Blog é muito bacana vira e mexe. Quando de repente, antes de dormir, abre meu celular, eu vou lá dar uma lidinha. Você entendeu qualquer pegada? É você tentar encaixar algumas dessas atividades que são mais interessantes para você e que fazem parte do seu dia a dia. Por exemplo, leitura sobre marketing ou sobre gravidez, aqui, ó. Tá vendo? Opa, volta ali. Ou você quer ler notícia? Aproveita os 15 minutinhos ou antes de domingo quando você acordou, na sua hora do almoço, você volta do trabalho de fretado, aproveita lá no fretado, sei lá. Você tá no carro, no trânsito, demora uma hora para chegar em casa? Põe um podcast. Aproveitem esses momentos in between entre uma atividade e outra. Enquanto você tá indo pra academia. Ou enquanto você está na academia. De novo, quando você tá lavando louça, quando você tá tomando banho. Sei lá. <laughs> Gente, tem uma frase que é assim: ó. Momento patada do amor. Where there's a will, there's a way. Onde a vontade, há meios. Se você quer aprender inglês, não tô dizendo que vai ser rápido, não tô dizendo que vai ser fácil, mas se você quer, você consegue encaixar. Eu tô trazendo 50 opções para vocês diferentes e 99,9% gratuito. Só tem lá do Oirebo que é pago, né? Mas ainda tem outras opções gratuitas para vocês. Então não podem brigar comigo. Onde a vontade é meio isso, gente. Se a gente quer, não ficar ah, não, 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 não. não, 15 minutos. Quando você toma banho. Vai, lá, enquanto você ainda mais você, tá, você tem filho, você tem marido, tem esposa e aí sua sogra também tá chegando para fazer o jantar e quando você toma banho, você tomando banho, a gente quer relaxar. Mas, de repente é o único momento que você tem, encaixa nesse momento. Vou deixar aqui mais duas opções de livros também. É o The Power of Habit, Poder do Hábito. Incrível esse livro. E o Eagle is the Enemy, que eu já li. Eu cheguei na metade, eu não terminei. Porque aí eu vi um outro livro que era mais prioridade, aí eu parei, mas eu vou voltar agora, porque, gente, esse livro é muito bom. Todo mundo aqui tem um eguinho que às vezes dói. Você fala, meu Deus do céu, por que não isso? Por que não aquilo? E como assim? Aí você vê que é o ego falando, não é? Ai, e o meu inglês? É. Às vezes é ego, às vezes não. Mas esse livro é maravilhoso. Sugiro ler. E, é uma coisa que eu acho muito bacana, até como forma de leitura também pra você encaixar esses livros, é através, a leitura através do Kindle. Claro, gente, pelo amor de Deus, eu sei que não dá para todo mundo comprar um Kindle, não é um negócio barato. Um Kindle, sei lá, acho que custa a partir de 300 reais, 200, 300 reais. Se você for pegar uma versão melhor, é 500, 600 reais, ainda tem de mil reais. É, você pega o seu livrinho lá bonitinho, mas se você quer investir, você é uma pessoa que ama ler, você, cons... você queria ler indo pro met... você tá no metrô. Vamos dar um exemplo, tá? Você vai pro metrô todo dia, você fica 40 minutos, aí 20 para ir, 20 para voltar. Você fala: "Caramba, meu, acho que eu vou fazer uma economia de grana aqui, vai eu vou economizar nas brusinhas. e vou comprar um Kindle". É porque é uma forma de você ir lendo, de repente pega algum livro, seja de inglês, seja de um, algum assunto que você gosta, porque é uma forma de você avançar e você aproveitar aquele momento que você tá no metrô, tá, ou tá no trem, sei lá, tá no fretado, tá bom? E aí, falando nisso, gente, a, falando em candle, esse é o prêmio, né? Do que a gente vai, vai sortear um Candle Paper White, que é um, até aquela versão melhorzinha. Com um ano de assinatura do Kindle Unlimited pra todo mundo que finalizar o desafio 15 em 15. E tá muito fácil de finalizar, gente, porque são só 15 dias e 15 minutos. O desafio, ele é 100% gratuito. Quem não se inscreveu, gente, tá aqui o link, tá? No chat e tá aqui embaixo também na descrição. Começa quinta-feira o nosso desafio. E é o último desafio que a gente vai fazer desse estilo, tá? 15 em 15, 20 em 20. Eu tenho outros projetos pra trazer pra vocês. Então, aproveita. E esse 15 em 15, pra quem fez os outros, ele é... Outro material, não é material reaproveitado não, é outra coisa, tá bom? Então venham. Vamos continuar leitura, mais coisa de reading. Faça uma ou duas atividades de reading do seu curso, tá bom? Aproveita lá que você está avançando, pega uma atividade de reading e explora. Um outro site que eu amo é o English Bits, muito bom também para você treinar e ele vem áudio, então dá para você treinar o seu listening também se você quiser. E tem também esse site, Aulas de Inglês Grátis, que inclusive é do Mairo Vergara, esse site. Maravilhoso, Eu já falei isso pra ele várias vezes. É muito bom, uma sacada genial dele, do nome e de, do conteúdo também. para você que quer aprender inglês, não tem dinheiro, acabou. Ali tem, tem, tem conteúdo para você aprender de gramática, de vocabulário, e muita coisa a rodo pra você treinar de Reading. Tem tradução, tem áudio. Um dia aí, meu time, a gente vai chegar lá, né? time é time? <laughs> que mais? Esse nome aqui, ele é estranho, mas o site ele é maravilhoso, tá, esse Rong Cheng, parece meio chinês, né, acho que até é, se duvidar, mas ele é todo em inglês e tem textinhos bem curtinhos, bem curtinhos, Cê vocês vão amar, gente, tem de todos os níveis, desde o mais básico, mais, né, até os mais avançados, então pode dar uma olhadinha lá que vocês vão gostar. Tem o Lengua.com que eu amo, para quem assina o é um modo premium, ele tem áudio disponível tá então quer treinar o seu reading corre lá pro language e tem o genius também é o genius para quem esse é um que eu uso muito quando eu vi mexe eu faço live com os meus alunos so, é, live com música e não é live, tipo, ai ah, vamos traduzir isso, não, não, a gente vai mais a fundo, entender o porquê da, daquele trecho. Não é tradução ao pé da letra que não faz sentido nenhum, sabe? É entender o porquê daquela expressão, é porque é, é usada naquela região. E o Genius fala muito sobre isso. Então, você tá ouvindo, por exemplo, aquela... A Fancy Like, aquela música, tem muito, é, é, muita coisa que eu peguei no Genius. Nossa, por que usou essa expressão? Nossa, o que que é... é esse termo aqui. Ah, não, é porque esse termo é usado nesse estado, que é da onde o cantor vem. Você entende? Isso é muito legal. Então, pra quem curte aprender inglês com música, cola lá no Genius. E agora, pra gente encerrar nossa live, gente, speaking and pronunciation. Eu não tô falando de aula de conversação, gente. Treinar a fala com através do speaking é uma coisa. Você conversar com outra, com, você conversar com uma pessoa é outra. Então, essa conversar Aula de conversação, é, conversar com seu amigo, isso é uma das formas de speaking, tá? Tá dentro, é uma das atividades. Mas, falar com outra pessoa não é a única forma. Até porque se você tá começando a aprender inglês agora, eu falo isso muito até uh, lá com os meus alunos, que às vezes falam assim, ai, nossa, eu queria conversar com alguém, mas você fala inglês, Não. Pensa assim, chega um Russo na sua frente, vamos conversar? Ah, que isso? Você não vai conversar? Não, mas eu não sei falar. Não, vai ter é conversar. Você precisa preparar a sua base, você precisa entender o mínimo. Você precisa saber o mínimo de conversação antes de você ir conversar com alguém. Lá no meu curso, por exemplo, no primeiro módulo que a gente vai abrir matrícula, a gente tem aulas de speaking em todas as aulas. A partir do segundo módulo, tem créditos de conversação, porque tudo que você aprendeu você vai colocar em prática. Você entendeu como é que funciona? Então não adianta. Ah, eu treino naquela escola lá da aula de conversação desde a primeira aula. Legal, mas você já fala? Não, mas como é que você vai falar então? Entendeu? E aí muito aluno acaba ficando frustrado porque fala assim: nossa, eu fui para aula de conversação e não consegui falar. Mas porque você não sabia o que falar ou como falar. Você precisa aprender. Aqui, okay, é um monte de dica que eu tô dando aqui, para depois você ir lá conversar. Prepara a sua, sua base. Uma dica que eu tenho de speaking para vocês é. Pega o um gravador do seu celular, pega um texto, de repente. Qualquer coisa, o que vocês quiserem, gente, de texto pronto, e grava você falando, você lendo aquele texto. Se aquele site tiver áudio, melhor ainda, porque você consegue comparar e falar: opa, isso eu pronunciei errado. Opa, preciso melhorar aqui. Opa, aqui eu não estou usando esse Link em Sound. Então grava a sua voz até para você começar a acostumar com o som da sua voz, para você ouvir e falar: "Nossa, estou pronunciando melhor. Nossa, eu melhorei aqui, não tinha melhorado nisso". Aqui, ó, grava-se mesmo respondendo perguntas. Tem o conversation starters, que tem as perguntas. So, what did you do yesterday? Tá ali a pergunta. Você fala assim: uh, so yesterday I had lunch with my husband and my kid." And I went to Home Goods, and that's it. Ou se você não conseguiu falar tudo isso, você conseguiu falar assim, I had breakfast. Você so, viu, Começa devagarinho. Aí você pode até cronometrar, tá vendo? Deixei algumas dicas aqui, você responde a cada 30 segundos pra ver se você consegue manter uma conversa. Uma outra coisa, ó, faça uma ou duas atividades de speaking do seu curso. Ó, eu vou mostrar aqui pra vocês rapidinho. Porque mais do que você aprender é, o conteúdo, você tem que aprender também como é que você fala. I hope you're feeling amazing because now it is time to practice the new content that we learned in lesson 59. Yeah, a very super Érica, não important tô entendendo word that's entendendo nada. Põe legenda. To toda aula that's no meu curso tem aula de speaking, toda. Gonna use não estou entendendo, Érica. Põe legenda em português. Yeah, that's number Pera one. Aí. The second reason is to talk about possibilities. Another one that we have to talk about, let's say, flying. Of Por mais para frente. You will only see if you pay attention. Porque Real aí aqui attention. você tá treinando. Você tem a sua tarefa, você tem que well. falar e depois vem a resposta para saber se você falou correto. So, let's go. You lá. can judge a book by its cover. People are not what they look like. Aí você tem 10 segundos aqui para fazer o que eu pedi para você fazer ali atrás. Aí se você responde certo, se você copia, tá vendo? Que eu pedi para você falar. Às vezes é só para você repetir. Entende? É tipo ativo. People are not what they look. Tá vendo? Então, é importante você treinar a sua fala, você também tem esse feedback se você acertou, se você errou. Tá bom? que mais? Você pode, você pode trocar áudio em inglês com seus amigos no WhatsApp. Ao invés de escrever, manda áudio. Manda áudio curtinho. <laughs> Brincadeira. Eu sou a primeira a gravar áudio de 10 minutos. <laughs> Grava áudio em inglês pros seus amigos. É uma forma de você treinar. Se vocês estão aprendendo inglês juntos, de repente vocês combinam, ó, oh, a gente vai um corrigir o outro. Ó, oh, você pronunciou esse trem errado. Ó, oh, você usou esse verbo errado. Que é a forma de feedback, como eu falei para vocês. Você pode usar o modo karaoke do site Lyrics Training. Aqui é uma outra forma de você treinar o seu speaking, porque você vai estar, tá, tá, você vai estar tá cantando, mas não é pela, pelo ritmo, pela voz, mas colocar o som da sua voz pra fora em inglês para saber se você tá treinando corretamente, se você tá pronunciando corretamente. Tem o aplicativo Hello Talk também para você conversar com pessoas do mundo todo, gratuito também, tá? Só toma cuidado sempre, né? Sempre falo isso, né? Toma cuidado. Tem o aplicativo Speak in Paul também, tem vídeos curtos, tem diálogos lá também para vocês treinarem o speaking, ler as frases também que eles colocam lá, tá? Muito bom esse aplicativo, gosto também. Gente, no YouTube, por exemplo, eu coloco vídeos em inglês. Acho que vocês estão vendo que toda semana aqui no YouTube, inclusive. Não sei se vocês viram, mas toda terça-feira entra vídeo novo aqui. Quando a gente faz live de terça, eu ponho na quarta, que nem foi essa semana. Mas, via de regra, é sempre toda terça-feira. Hum, então, o que, que você pode fazer? Quando você aprende uma expressão nova, tem uma frase, pausa o vídeo e repete em voz alta, solta o um verbo. É uma forma de você conseguir memorizar aquilo também. Te ajuda muito. Tem o site English Club também, separado em tópicos também, ele tem listas lá para você poder pegar palavras e frases também, para você poder repetir, pausa o áudio, repete. Também tem o Speaky, também tem pessoas que querem aprender o português, tem gente que quer treinar o inglês. Então entra lá também, é mais uma opção de aplicativo também, tá? Esse aqui é só pelo aplicativo, tá vendo? Ó, só em áudio, inclusive, ó, Speaky. Muito bom também, adoro. Essa parece dica de doido, gente. Converse sozinho. Eu falo sozinho. Quando eu tô tomando banho, principalmente quando eu tô tomando banho, eu falo, nossa senhora, gente, eu ainda falta terminar de revisar aquilo. Preciso fazer aquilo pro desafio. Nossa, preciso mandar e-mail. Faz isso em inglês. Fala alto. As pessoas vão achar você doida? Vão, mas e daí? A gente é doido mesmo. Aí, ó, o Milton falou. Eu falo sozinho o tempo todo. Milton toca aqui, amigo. Você é dos meus. Não, mas é sério, parece loucura, mas é real. E, gente, procurar um bom profissional que leciona inglês e tenha foco na conversação é uma dica, parece que boa, e não vai ter que pagar, né? Essa daqui é paga. Mas, de repente, você só tem 15 minutos. Chega pro professor e fala assim: ó, oh, eu não queria fechá-las de uma hora, eu queria fechá-las de 15 minutos, porque eu só tenho 15 minutos na minha agenda. Podemos fazer quatro vezes a semana de 15 minutos? Quanto você me cobra? É isso. Tá bom? Meus amores, é isso. Quinta-feira a gente começa o nosso desafio. Aliás, terça-feira é a live sobre o desafio, onde eu vou detalhar tudo, como é o desafio, como é que ele acontece, onde ele vai ser, como é que são as atividades. E se você for básico, avançado, eu vou mostrar no detalhe, gente, na terça-feira, mas o desafio começa mesmo na quinta-feira. O site tá aqui pinadinho na, no chat ou então para quem tá assistindo a reprise aqui embaixo na descrição, tá bom? E aí, entre os finalistas, a gente vai fazer um sorteio ao vivo no último dia uh, de um candle e também mais um ano de assinatura Candle Unlimited. Tá bom? E para quem quer saber a respeito do meu curso de inglês, eu vou deixar para falar isso mais para frente, mas já cadastra na sua lista de espera, eu vou colocar aqui o link. curso.ericabelmonte.com.br Pronto cadastra lá o seu e-mail na minha lista de espera. Dia 5 do 10, gente, eu vou abrir um dia antes do que para todo mundo, para oferecer uma condição especial por e-mail para vocês. Então, não deixa de cadastrar é, o seu e-mail, porque além de ser um preço melhor, sempre no primeiro dia eu faço isso. Ahn. Um condições diferentes também. Então, se você quer ser meu aluno, gosta da minha metodologia, quer estudar comigo, ter todo o meu suporte, meu curso não vem, se vocês sabem disso, gente, nem o meu curso nem o meu suporte. Uh, é isso, meus amores. Eu queria saber de vocês. Agora, eu vou separar aqui uns minutinhos só para tirar as dúvidas de vocês. Uh, vocês gostaram da live de hoje? Inclusive, deixa comentário aqui agora, se vocês puderem, o que vocês acharam da live de hoje? Foi, vocês gostaram? Foi útil? Teve alguma coisa que vocês já, já sabiam, não sabiam? Enfim, me contem aqui, eu amo saber, porque cada vez que eu preparo uma live dessas, eu confesso que eu fico, nossa, será que vai ser novidade pro pessoal? Será que isso aqui não é mais do mesmo? Será que... Mas aí eu paro de pensar no será que e falo vamos lá ajudar essa galera que quer aprender inglês, porque para mim o mais importante é isso. Raquelzinha falou, nossa, excelentes dicas, se nós não aprendemos inglês dessa vez, não vai mais, hein, mas com a Erika eu não duvido não aprender, ô oh, Raquelzinha, obrigada, minha linda, Alex falou, gostei, foi muito boa, adorei as dicas do site, que bom, Carlinha, topzera, valeu, então ô oh, gente, obrigada, eu gostava do News ela. e Carla, não conheço essa, vou dar uma olhadinha depois, obrigada mesmo pelas dicas, Erika, love you, teacher, Andréia, obrigada, minha linda, obrigada mesmo. Marlene falou maravilhoso. Que bom, gente. Obrigada. Dicas de ouro, é tudo novidade. Eu tô no básico há mil anos. Zelen, vamos em frente. Cole bem pra eu te ajudar nessa. Tá bom, minha linda? Alguém tem alguma dúvida, gente? Não deixem de se inscrever no desafio, tá? A gente começa na quinta-feira. Vai ser muito parrudo. Eu me desafio 15 em 15. Bora. É isso aí, gente. Foco e partiu. Desafio 15 em 15, gente. Obrigada, viu? De verdade. Bom, meus amores, é isso então. Obrigada pelo carinho de vocês Obrigada a cada um de vocês que estiveram aqui ao vivo Quem tá assistindo a reprise também Muito obrigada a cada um de vocês aí Pelo carinho, pela confiança de sempre Coloca a nossa musiquinha pra gente poder se despedir Não é mesmo? Cadê a nossa musiquinha? Gente, um bom restinho de domingo Pra vocês, tá bom? Opa, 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 bem aqui A nossa Stormweather, pode ser Bye, guys. Take care of yourself. See you on Tuesday. We're going to be live on Tuesday now. Bye-bye. See you.